Esse raciocínio clínico avançado em busca da melhor técnica, da técnica mais assertiva. O tratamento do paciente não é conectado com o tempo que você vai passar com ele na consulta, e sim com o tempo que você leva para entender o que ele tem e construir o passo a passo dentro de uma cadeia lesional sistêmica para que você consiga determinar a técnica mais assertiva. E a técnica mais assertiva é que vai trazer segurança dia após dia para você. Então, como ter segurança e gerar resultados melhores? Esse é um primeiro ponto. Ponto 1, entender que essa dor local precisa ser entendida sistemicamente e, através de um raciocínio clínico, você determinar a técnica mais assertiva. E dentro dessa técnica mais assertiva, você repetir isso dia após dia. Por quê? Tudo, andar, correr, dirigir um carro, tudo é repetição. Se você repete, você gera confiança. Você faz com o olho fechado. O que é que as pessoas dizem quando sabem muito de alguma coisa? Ah, eu sei isso de olho fechado, eu sei isso de có e salteado. Isso é quando o profissional é referência, sabe integrar, sabe entender que o sintoma local do bruxismo pode ter a ver com vários pontos sistêmicos do paciente. Então, essa atenção precisa ser dada. Essa perspectiva precisa começar a ser construída para você, para que você, além de ter segurança, não tenha medo de encarar o seu paciente. Gente, a demanda está altíssima desse tipo de paciente. Quem aí conhece? Eu gosto muito de fazer essa pergunta. Quem aí conhece? Rapidamente, tá? Rapidamente, 30 segundos. Duas ou mais pessoas junto de você que tem bruxismo ou sintomas de bruxismo associada. Coloca aí, eu conheço. Coloca aí. Vou esperar aí vocês colocarem. Eu conheço. Quero saber de você. Rápido, duas ou mais pessoas. Se coloca aí, eu conheço duas, eu conheço três, eu conheço quatro, eu conheço várias. Eu quero que você pare para pensar o quanto isso está próximo da gente. O quanto o bruxismo ele está invadindo a nossa vida. O quanto o bruxismo está dentro do nosso convívio. E o que, principalmente isso, e o que você que conhece várias pessoas, você que tem mais de duas pessoas que conhece rapidamente, o que tem impedido essas pessoas de virem para o seu consultório e sair felizes, satisfeitas, com resultado rápido, consistente e pagando o valor que você merece? O que tem impedido para vocês? Coloca aí, o que tem impedido isso acontecer? Reflita sobre isso. Agora, quando você, de forma estratégica, consegue construir esse raciocínio clínico e entender, essas pessoas que estão ao seu redor, você começa a dizer, ah, eu trato bruxismo. A gente tem vários resultados. Essas pessoas começam a procurar os seus serviços.